Me corta pro Tirulipa também, que a polícia esteve na mansão da Deolane, mas esteve atrás do Tirulipa. É, a coisa ficou séria. Outro nome envolvido nessa investigação da Polícia Civil é do humorista Tirulipa. A pedido do Ministério Público, a casa do artista, que fica em uma área nobre de São Paulo, também foi alvo de busca e apreensão. Os agentes apreenderam folhas de cheques nos valores de 30 e 27 mil reais e ainda notas em dinheiro, ok? Então apreenderam dinheiro, e não foi pouco não, foi bastante dinheiro aí do Tirulipa. Cheques foram apreendidos, 27 mil em espécie, o Tirulipa tinha guardado na casa, 27 mil em dinheiro vivo. Polícia apreendeu também e fez busca na casa dele. Celulares, anotações e até documentos do Tirulipa também foram recolhidos da casa dele em São Paulo. Não conseguimos contato com a assessoria de imprensa do humorista até então. É um pedido do próprio Ministério Público de São Paulo, que a polícia cumpriu esse mandado de busca e apreensão também na casa do Tirulipa, que fica na região de Alphaville, aqui em São Paulo. Tá? Tudo ontem, quarta-feira, a polícia rodando aí as mansões dos famosos, devido à investigação desse crime também contra a economia popular e associação criminosa, que configura lavagem de dinheiro.